Muita gente me perguntou como é que eu gravei esses vídeos aqui, ó, que bombaram nas redes sociais. Então, no vídeo de hoje, eu vou mostrar aí o segredo pra vocês. Bom, esse daqui é o bastão. Vamos lá abrir esse negócio pra ver como é que é. Veio bem empacotado, viu? Já vai dando pra ver que tem aqui uma proteção bem grande no bastão, ó. Ó, aqui na ponta já tem a rosquinha da GoPro. A câmera vai ficar aqui, a câmera ou o telefone também, que dá pra colocar o telefone. Essa parte aqui que eu tô curiosa, que é a parte que vai ficar na prancha, né? Uau, vem aqui coisinhas, hein? Olha aí. Basicamente vai ficar assim na prancha. Ó, galera, aqui vem com os parafusos. Isso aqui é pra proteger a prancha, tipo um neoprene. E aqui é uma pecinha tipo de plástico. Então é bem leve, na verdade, o bastão. Achei que era até mais pesado. Uma vez eu provei um super pesado. Agora vamos botar aqui o processo na pranchinha. Basicamente aqui, o que me explicaram, que eu tenho que deixar sempre essa ponta aqui apontada pro outra, a outra quina da prancha. Então, no caso, eu tenho que ver se ela tá bem aqui apontada pra cá, que é o melhor ângulo, né? Perfeito aqui desse jeito que tá. Tem que ter cuidado também pra não pegar um pouco aqui na borda da prancha, né? Então botar até um pouquinho mais pra dentro. Então vou deixar agora aqui marcado com a caneta, que vai ficar melhor. Então acho que aqui tá top. Prancha já marcadinha, vamos fazer agora os buracos, que igualzinho o processo pra furar a prancha. Esquenta a chave de fenda e dá-lhe. Depois de furar já os buracos todos, olha como é que já tá, galera. Se liga aí, ó. Já furei aqui pra pegar todos os lados da onda e também aqui na frente. E agora vamos pra hora da verdade. Vamos aqui botar os parafusos. Vou já deixar eles todos aqui colocados. Pedaço de prancha saindo. Ó, fica assim, ó. E aqui fica assim, pra fora. Mas aqui justamente vai ficar encaixado, né? Já tá bem? Fixo. Olha como é que ficou, galera. Aqui por fora, ó, por baixo, como é que tá. Aqui por cima da prancha, aqui acolchoado. Galera, eu vou provar agora essa câmera aqui 360. Então ela vai ficar aqui, ó, nesse pontinho aqui, pra fazer uma filmagem minha, assim, do tubo. Vamos ver se eu vou conseguir fazer alguma coisa. E vamos pra água agora provar isso aí, que eu tô super curiosa pra ver como é que fica a imagem.
amigo psycho ali de fazer imagem. Manda esse vídeo pra ele, que eu acho que ele vai curtir pra caramba essa ideia. E se você quiser adquirir aí esse bastão aqui, vou deixar aqui na descrição. Galera, olha aqui que doido. Isso aqui é uma forma de fazer imagem, né, dentro da água. Mas existe esse outro suporte aqui que eu uso pra caramba também. E eu vou deixar um vídeo, vai aparecer agora aqui, pra vocês verem aí como é que fica a imagem com esse suporte que eu boto aqui na boca. E vai ficar aí minha curiosidade pra saber qual é que vocês curtem mais.